fez birra no cinema. Oi, que foi, filho? Onde você vai? Olha, filho, a gente vai lá no cinema assistir Divertidamente 2. Você quer ir? Sim! Sim! Vamos direito! Vamos lá, filho! Vamos lá de carro! Vamos lá! Alguns momentos depois. Demorando. Pronto, já chegamos. Agora vamos assistir Divertidamente 2 lá no cinema, viu? Pronto, levou seu bichinho pra assistir? Levei meu hamster. Eu levei meu hamster. Falou direito. Olha, as outras pessoas estão chegando. Pronto, chegamos no cinema. Finalmente eu vou assistir. E filho, você quer assistir Divertidamente também? Você quer? Por que você tá com a cara de raiva? Por que você é raiva? Eu quero galinha pintadinha! Não! Eu quero galinha pintadinha! Tu quer voltar pra casa? Pintadinha. Eu quero. Olha lá, pô, tem a tristeza, tem a alegria lá e tem a raiva. Lá do Divertidamente, olha lá. Não, eu não quero ver. Eu não quero. Eu não quero. Não, eu quero galinha pintadinha. Eu quero. Olha lá o medo, tá ali o medo. E ali a nojinho, aquela lá é a nojinho. Não, eu quero. Para de nojentice. Eu quero galinha pintadinha. Para de bater papo. Olha, o filme já vai começar. Não, eu quero galinha pintadinha. Fica quieto. Eu quero galinha pintadinha. O filme já vai começar. 5, 4, 3. Eu quero galinha pintadinha.
22. Eu não quero. Eu quero galinha pintadinha. Pô, isso já. Você tá ficando doido já. Seu macaquinho. Isso mesmo. Quer voltar pra casa? Voltar pra casa? Quer voltar pra casa? Voltar pra casa? Eu não quero Divertidamente 2. Por acaso você é tristeza? Tu não é tristeza. Você fica fazendo birra no cinema. Tu quer voltar pra casa já? Não. Para de nojentice. Para de cuspir. Olha o que eu vou fazer no cinema. Para de cuspir. Eu quero. Olha lá o Divertidamente lá. Não, eu quero. Para com isso. Olha como você tá vermelho. Qual a cor da raiva aqui? Olha a ansiedade, a vergonha, o tédio. Não, e tem a macaquice. Aqui não é ansiedade, é macaquice. A ansiedade, a inveja, a alegria, o medo, a nojinho, a raiva e a tristeza. Você fica com tristeza aqui. Oh não, eu não. Para com isso. Quer voltar? Vamos voltar pra casa agora. E aí, gente, vocês querem pipoca? Sim. A pipoca do Divertidamente 2, o nosso filme já vai começar. Divertidamente 2, o filme já vai começar. Vamos lá. Olha o que eu vou fazer na pipoca. E esse menino só vive fazendo nojentice no cinema. Olha o que eu vou fazer. Não. Para de estragar a pipoca. Você veio aqui no cinema e você fica pedindo galinha pintadinha aqui. É isso mesmo, pô. Por nada. Mas que merda. Não, eu quero galinha pintadinha. Eu quero galinha pintadinha 0. Eu quero galinha pintadinha. Eu quero galinha pintadinha. Eu já disse, para de nojentice. Você tá fazendo pirraça no cinema do Divertidamente 2. Não, eu quero Eu quero.
Eu quero! Eu quero! Eu quero! Eu quero! Bora pra casa agora! Não! Bora pra casa agora! Não! Bora pra casa agora! Bora pra casa! Não, eu não quero. Pô, para com isso! É isso mesmo! Pode, eu já disse! Para de doidice! Isso não tem galinha pintadinha nenhuma! Bora, vamos pra casa agora! Vamos! Aqui! Tchau, Camille! Não vai assistir Divertidamente mais! Mais um tempo! Mais um tempo! Mais um tempo! Não, eu quero no cinema! Eu quero no cinema! A galinha pintadinha! Vamos no cinema! Não, eu quero no cinema da galinha pintadinha! Eu quero na casa da galinha pintadinha! Mas eu quero no cinema da galinha pintadinha! Quem mandou você fazer birra no cinema da Divertidamente 2, seu enxerido? Não é da galinha. Ora, isso aqui é pra você aprender não fazer birra no cinema do Divertidamente 2 mais. Isso aqui é pra você aprender não fazer birra mais no cinema.